Hoje viemos conhecer a loja Mundo Encantado, localizada aqui na rua Alameda da Fonte, em Braga. Este espaço, dedicado à moda infantil, onde encontra também peças de homem e mulher, apresenta uma vasta gama de peças de vestuário e calçado. Vamos conhecer? Isto começou com vendas online, comecei com produtos da Disney, fato treinos, vendo online há quase 3 anos, vai fazer 3 anos, abri a loja há 1 ano e meio e graças a Deus para já está a correr bem. Eu comecei só com produtos de criança, entretanto incentivaram-me a pôr a roupa de mulher e este ano, agora em janeiro, introduzimos também a roupa de homem. O meu forte é mesmo o online. Temos já muita população de Braga, mas temos mesmo a ideia de expandir e expandir muito mais a nível de Braga, a população de Braga. Quero expandir mais para vendas online.